Não é três não, Não, é Rodrigo? dois. É dois, é? Ó, que pega daqui assim para ver se é dois cachos, do lado de lá, tu dá para pegar. É, são dois cachos de banana. Eu acho que é três cachos, Rodrigo. Não, dois. Um, dois aqui, ó. Ah, é? É, Dois cachos? pega daqui para o pessoal ver, cá, ver se dá certo, ó. Um, né? É. E dois. Dois É. cachos. Já tá com as bananinhas saindo, pessoal. Olha. Eu Coisa para mais mim que é linda. três. Eu achava que era, eu também pensava que era três. A Amanda achou que era três, mas não é, dois. Agora que eu tô vendo direito. É dois, né? É. Dois cachos. Tá aqui do lado aqui, ó. Vendo? E tá ali o outro, né? É. Ó, né? Dois cachos de banana em cada pé, pessoal. Tá vendo só que bonito, né? É. Nunca tinha visto. É. Tá vendo direitinho, dois cachos, né? A Amanda achava que era três e eu também. Eu também achava que era Três três. cachos. Agora nós vamos ver ali as crianças comendo, pessoal. Vamos lá dar uma olhadinha? Pois é, dois cachos de banana. E parece que vai sair as bananas bonitas. Vamos Eita, olhar aqui, as só hoje crianças tá querem. quente, Eles viu, querem comer, pessoal? Luiz? É. Estão querendo mesmo? Estão querendo comida? Então joga a comida aí para eles. Ó. Chega mais perto aqui para pegar eles aqui. O pessoal ver. Ó. Estão com fome. Eita. Desse lado eles ficam pouco. Mas tem peixe aqui. Mas tem desse lado. É. Mas é porque eles confundem quando a pessoa Ele chega. já fica do lado que a pessoa vai botar comida, É. né? Ele já sabe É. já. Joga aqui, Luiz, um pouquinho. Ô, Francisco. Joga aqui um pouquinho desse lado. Ele só fica lá. É, mas chegaram aqui também. Chegaram. Chegaram. Esse peixe aí, Luiz, tá que tamanho mais ou menos? Tu tem uma noção? Sim. Torre de meio quilo? É. E o oxigênio, né, Rodrigo? Tá Bom. muito bom, né? Tá perfeito o oxigênio, muito bom mesmo. Vai, vai, Pode fala colocar. o que vocês querem. Se ele ver eu pulsar, eu vou embora, viu? É, são sabidos. Ó, olha. Ele tá bonito, viu? Tá bom, né? Que não vai dar pra É, comer eles agora, né? tá bom. Só pra. Só pra ver, né? O tamanho. É. Esse é a mesma idade do de Rodolfo. É. Ou é esse ou aquele do meio? Parece que é o do meio. Tem que do meio ali que eu vou pegar lá pra ver. É. Vamos É? ver o Ele tá tamanho desse aqui. bonito. Vamos ver. Até um bonitão, é. 600, ó. Vixe, rapaz. Né? Esse tá Agora bonito, tem viu? peixe Olha, de 700 gramas aí, ó. é esse Tem. daqui. Agora, ó, é o pequeno que tá no meio, tá É, vendo? tem pequeno no meio É, também, tem misturado, né? Mas né? esse tá bonito, Tá viu? bonito, tem peixe aí de 700 Tá. gramas. Baixa bem a câmera pra pessoa pegar. Ó, vamos ver direitinho. Peixe de 700 gramas aí. Deixa eu ver aqui. E também tem uns pequenos que nunca vi, então. Espera aí. Tão Brabo, né? pequeno. Deixa eu pegar ele aí, sim. Deixa eu ver. Ó, peixe bonito. Olha só, pessoal, como tá Esse é lindo. o peixe, 4 meses, Olha, peixe. tá lindo, de verdade, né, Agora só Rodrigo? que tem pequeno, rapaz, no meio, de É, tem 600 gramas, né? pequeno. Tem de E do 300, 300 gramas, 50. né? É misturado, né? Esse aí foi algum que nasceu dentro, viu? Foi. Não.
Porque não cresceu, né? Pequenininho, tá. Faz 4 meses, né? É. Então, pessoal, quatro, vou botar meses. O bichinho dentro, olha, bota só. Bota dentro o bichinho. Tá lindo peço. Ele. Olha só, pois Rodrigo. É, o peixe de Rodolfo... Ai. Eita! Peixe de Rodolfo era para estar mais ou menos nesse tamanho. Era, tu pega aí, Luiz. Mas ele botou muito peixe é dentro, é brabo, né? Viu? É isso, rapaz. Eu pego você. Patente, rapaz, vá-se embora. Vá-se embora. Eu pego você. Aí tem esse outro aqui que é da mesma idade do peixe de Rodolfo também. Esse aqui, né? Não, esse também, esse é e esse aqui. Mas só que esse aqui tem menos, cresceu mais. É, aqui vamos lá. Tá melhor? Tá melhor, não tá? É porque esse aqui tava parado. Não tava rodando, né? É. Há uma diferença. É. Ah, é, aquilo ali eu deixei um tempo sem rodar, não foi? Foi. Foi para sentir a diferença, né? Porque aí o pessoal pergunta, e por que tem que rodar para passar pelo sistema? E aí eu deixei, ficou bem um mês. Vamos ver se tem diferença desse daqui. É isso mesmo, agora que eu estou lembrando. Vamos ver. Aqui de baixo. Esse tá com fome não, né? Joga daí para ver se eles querem. Vamos ver. Ó, chegaram mesmo. Chegaram? Chegaram. É a posição de botar a comida que ele já acompanha. É. É. Ele já sabe que vem lá de cima. É. O que vem de baixo aqui pode ser para pegar eles, viu? São sabidos, viu? Pegou. Olha, Rodrigo. Menina, tá. Esse aqui tá bonito. Ele tá, peraí. Viu? Tá. É, rapaz, de verdade, é. Deixa eu ver. Bem diferente, viu? Aí tá o resultado do sistema mesmo, viu? Tá brabo, viu? Agora. Tá bonito. É. Olha, olha tá só, bonito. Gente. Peixe de venda, todo de venda. E esse daqui ainda tá maior, 800, 700, esse daqui, gramas. Luiz. Esse daqui ainda tá maior. Eles têm que pegar com carinho, pessoal, porque eles são... São brabos, mas são lindo, bravo, lindo, lindo, mas peixe, lindo, tá vendo? Olha só. Veja o que é um sistema de filtragem bom, né? Lindo, lindo, lindo. Passou pelo filtro, olha que escama linda, né? Rodrigo. Opa, tá bom. Pode botar. Bota dentro, Rodrigo. Vamos botar dentro. Ai. Pois é. Pois é. Esse ai. É peixe de 4 meses e uns dias. Que chega da Bahia. Pois é, 4 meses e uns dias daí. Esse aqui tá mais bonito. Né? Pra você ver. É porque o sistema... É o sistema aí, ele ficou... Com esse filtro novo aí, meu amigo, estirou. Viu? Estirou. É. Aí tá pronto pra venda. Esse aqui, pessoal, tem 5.400 peixes. Ó, e eles estão pegando a ração já de 4 milímetros para 6 milímetros, misturado com a de 2,5, que tem uma proteína maior, mas já tem um peixe maior, a gente já mistura a ração. E dia 25, esse peixe vai fazer 2 meses. Ou é dia 23? Está anotado, acho que é 25 ou 23, é 23, é. Melhorou, não foi? É, aqui no sistema aqui, pegou o sistema rodando aqui, já era. Ele fica boa. Então ele vai fazer dia 25, 2 meses. Não fazer a biometria dele com 2 meses, mas já está pegando ração de 4 a 6, e a de 2,5 com 45%, e já entrou na 32% já, já está indo embora. 100%. É. Melhorou, não agora, foi? Se tá lá... É, porque lá já ficava apertado para eles. Tá apertado. Uhum. Tá. Cresce muito rápido. Cresce. É muito rápido, pessoal. Sistema olha de só. Oxigênio bom, é ligeiro. Vamos lá? Ah, pode jogar. Vamos ver aqui as crianças brincarem. Eita, bonito, viu? É ligeiro. E eles estão crescendo rápido, né, Rodrigo? É.
É porque ele tá com filtro só para eles. É, e o oxigênio bom, né? É, oxigênio bom, ó. Tá lindo, ó. Graças a Deus. Olha. Olha. É, mudou. Bota aqui, Francisco, olha. Tá lindo. Olha. Chega ligeiro demais. Chega. E a gente vê que é um peixe saudável, é, né, Rodrigo? É, e é onde eu fico sempre falando pro pessoal. Capriche no filtro. Não faça filtro com a queda pouca. Dê queda, para que a água passe com velocidade para criar bastante oxigênio no filtro. Fortalecendo assim as colônias de bactérias. É sempre que eu digo. E eu estou falando isso aqui, pessoal, porque eu estou vendo uma diferença enorme nesses 5 tanques aqui, com um filtro que não está nem atuando 100%. Mas ele ficou numa caída muito boa, e que é esse filtro aqui, ó. Tá vendo? Ele ficou numa caída muito boa, então esse peixe acelerou. Ele vai botar uma raçãozinha aqui. Nesse daqui, esse aqui é que é o da idade do Rodolfo, é esse? Essa aqui foi aquele que nós acabamos. É o que está de 4 meses. É, bota aqui para o pessoal ver aqui de cima. Bota mais, Francisco. Bota mais para ver pode se ele botar. Chega. Ele está grande. Está grandinho. É, esse aqui está peixe. Está tá 30 dias aqui, está em ordem. Está em ordem. Está em ordem para venda já. Tá lindo. Então é muito rápido. Olha, Rodrigo. Olha como tão grande. Tá vendo? Cresceu demais. Cresceu. E sem contar que o filtro, não foi, Rodrigo? Muito bom, né? É, o filtro foi... excelente, né? É, se quiser tirar, já vende. Não, aqui tá peixe aí. Nós tivemos peixe ali de 800 gramas. Foi. Olha só. Ó. Tá perfeito. Muito bom. Aqui, pessoal, o segredo ali, ó. Onde é que tá o segredo aqui, ó? Nos filtros, né? Nos filtros. Esse aqui. Esse aqui já são peixes. Bota aqui, Francisco, pra gente ver desse lado. E esse aqui faz 90 dias, dia 25 também. 25 ou 23, uma coisa assim. Esse aqui. Aqui tem pouco, né? Esse tá com preguiça de comer. Mas aqui tem alguns querendo. Ó. Tem, né? Bota aqui, ó. Aqui, Francisco. Agora, Rodrigo, nesse aqui tem bastante, viu? Esse aqui tem demais. Olha lá, Wesley. Olha lá como é que eles vêm. Olha só. Olha lá. Esse tem, olha lá como viu? É que eles vêm. Vem pra cima do outro. Esse tem. Vai, bota, Francisco. Olha lá. Aqui tem. E aqui, pessoal, aquilo que eu digo, né? É a mesma água, o mesmo tanque, o vizinho não quis comer. E o outro aqui já está querendo. Então é assim. Você imagina, você vai meter ração com esse aqui, é a mesma quantidade para um e para outro, vai estragar a ração. Esse vai chegar muito rápido também. Vai. Muito rápido. Tá bonito esse. Deixa eu ver aqui, Francisco. Ah, eu fico com pena, eu quero danar comida neles. Não, mas não bota comida para sobrar de jeito nenhum, não faça isso não. Que conversa, eles querem mais. Você pensa que vai ajudar? Eu trago a conta certa. É, né? É. Conta certa. Aquele rapaz aqui não quis comer. Não, isso aí não. Não quer comer, não bota. Fica uma coisinha que eles vão beliscando e termina logo. Mas... tá, esse come mesmo, bota. Viu? Por isso que eu quis dar ele. Esse come, né, Francisco? É. Você come com vontade mesmo. Você também quer, né? Ora, se não. Thank you.
Olha aí, pessoal. Esse chegou no dia 25, foi Luiz. Ele tá bonito, ele, viu? Dia 25. Olha só, Rodrigo, como cresceram. Cresceram. Cresceu demais, não foi? Tá lindo. Também. E mais come, viu? Tá lindo, lindo. Eu vou ter que fazer uma mudança nele já. É. Depois do dia 25, quando ele completar 30 dias, eu vou mudar eles. É, já vai passar para o tanque, né? É. Mudar eles, que eles não pagaram o aluguel direito aqui. Estão com o aluguel atrasado, então vai para uma casa maior agora. Uhum. Lá eles vão ter que pagar, viu? Tem mais pau. É. Vou botar eles para lá para poder ver se eles pagam o aluguel, né, Luiz? É, tem que pagar o aluguel. Tá danado esses inquilinos, viu? Engraçado, pessoal, que esses inquilinos nem dá calção, não dá nada, sabe? Tem que pagar tudo para ele, só ele só vai pagar o aluguel de uma vez só, com 5, 6 meses. É que ele paga o aluguel. Só tem 6, 7 meses. É que eles vão pagar o aluguel. Então, tá indo. Mas aqui, depois do dia 25 nós já vamos mudar uma parte. Para você, até porque nós temos tanque sobrando, né? Temos tanque sobrando. Mas é, não tá bonitinho esse remédio? Tá lindo. É, pois é, pessoal. Então é isso aí. O sol tá aqui. Tá muito quente o sol. Bota mais luz aqui um pouquinho. Aqui. Domingo, né? Muito quente hoje, né, Rodrigo? Tá aqui em Natal. É, eu acho que é mais ou menos 1 hora da tarde, né? Mais ou menos. Mais ou menos isso. E a mais gente veio, deu uma passadinha aqui no sítio para olhar como é que tá o sistema. E graças a Deus está tudo perfeito, né, Rodrigo? Tudo, tudo, tudo. Tudo perfeito. Peixe crescendo, os pulos, bonito, pessoal. Né, Rodrigo? Está crescendo, está bonito. Está satisfeito, né? Muito satisfeito, né? Pessoal, crescendo. Ele fica muito feliz. Como eu conheço o Rodrigo, ele está muito feliz, né, Rodrigo? Está crescendo os pulos, os pulos. É, verdade. Então não adianta botar uma quantidade alta para que você... Você vê, eu estou assustado com a ração. Está pouca a ração que está dando para ele, né? Estou comendo pouca ração. Acham bonito. Mas é porque o tanque tem pouco peixe, eles estão com 1.500 peixes em cada tanque. É, uhum. É uma diferença de 2 mil, mas, né? Mas mesmo assim, eu estou achando que ele está maior. Sim, mas claro que, né, vai crescer mais, porque tem menos peixe. É, eu estou achando maior e mais saudável. Mais saudável. É. Então, o segredo, pessoal, não é muito peixe, porque nós não vendemos peixe, nós vendemos biomassa. Uhum. E aí já disse o meu amigo lá do Recife, o engenheiro de pesca, que o nome dele é Rodolfo, né? Rodolfo. Rodrigo, nós não vendemos peixe, nós vendemos biomassa. Uhum. E como nós vendemos biomassa, não adianta lotar os tanques, vai demorar você fazer uma biomassa boa. Quando você coloca aproximadamente de 25, 30 peixes, você consegue fazer uma biomassa muito mais rápida e gastando menos ração. E o peixe mais bonito, né? O peixe mais bonito. Maior. Ele tem espaço lá dentro do tanque para crescer muito mais. E aí eu estou admirado. Admirado, porque o meu amigo Rodolfo, ele disse essas dicas aí. Foi. E é fantástica essa dica dele, principalmente num projeto desse, né? Uhum. Projeto que atua tudo 100%, tudo bacana, tudo, uma limpeza d'água tudo muito boa. E quer dizer, se você coloca 1.500 peixes em cada tanque desse, aí você tem um resultado muito melhor do que botar uns 2.000 peixes. Muito melhor porque eles vão comer bem menos, mas vai crescer muito mais. Então, é isso aí que o meu amigo Rodolfo disse. Parabéns aí para ele. Uhum. E aquelas ideias boas, é, a gente está acatando, né? Junto com as minhas aqui, vai formar uma. Vai ficar uma coisa maravilhosa. Pois é, pessoal, depois de mostrar todos os peixes como estão, tudo bom. Nós temos também os novinhos, né? Uhum. Que vai ter que mudar de casa porque eles não pagaram o aluguel. Agora eles vão para uma casa para pagar o aluguel direitinho. Foi bem, mas é isso aí, pessoal. O vídeo de hoje é esse. Fica todos com Deus, né, Juju? Deus, Deus abençoe vocês todos. Pedir carinhosamente, quem não for inscrito no canal, se puder, se inscreva. Se inscreva no canal, deixa o joinha. E quem quiser também comprar as escovas biológicas, pessoal, e o sistema de oxigênio, nós temos. Eu vou deixar o telefone aí. O telefone vai ficar na descrição. Do vídeo. Vocês podem adquirir as escovas biológicas, podem adquirir o sistema de oxigênio. Isso aí nós fabricando, nós temos, né? Uhum. Para vocês, a gente manda, envia para vocês, tá bom? Então é isso aí, pessoal. Um abraço carinhoso para todos que assistem nosso trabalho, nossos vídeos. Muito obrigado a todos. Que Deus abençoe vocês todos.
E que vocês sejam, daqui a uns tempos, novo criador de peixe no quintal de casa, para quem não tem água. Uhum. É, para quem não tem água, não que nem Rodolfo, porque não precisa ter água, mas não dá do jeito do Rodolfo, né? O Rodolfo não tem, é de jeito nenhum. É de jeito nenhum. Tá difícil, mas uhum. É para quem não tem água, né? Que encheu os tanques, o gasto é muito pouco. Então o sistema é esse. Então o vídeo de hoje é esse, pessoal. Fica todos com Deus. Deus abençoe vocês todos. E no lado de todos vocês, uma chuva de bênção mandada para o nosso Senhor Jesus Cristo. Ele é o nosso Pai Poderoso. Ele é o nosso Pai Poderoso, pessoal. Tchau, pessoal. Tchau, gente. Fica todos com Deus.